Como conceber para uma jovem que tem tudo cometer esse tipo de crime? A gente não tem dúvida nenhuma. O objetivo ali era matar, não era lesionar. É cruel. Estava dormindo, não tinham defesa nenhuma. O que os colocou no local foi o excesso de cuidado deles para não estarem no local. O policial militar que atendeu a ocorrência, ele teve uma presença de espírito muito grande, porque assim, ele chegou se tratando de dois jovens, um era adolescente, era também nova, falou, fiquem aqui que eu vou entrar, eu vou ver o que está acontecendo. Aí esse policial entra, sobe, se depara com aquela cena, desce e pensa, como que ele vai dar a notícia? Um adolescente a uma moça, que seus pais haviam sido, enfim, brutalmente assassinados. E esse policial, então, ele fica na dúvida, isso depois ele me falou, se ele chamaria alguma ambulância, algum apoio para dar notícia, que ele não sabia qual era a reação desses filhos. E ele pegou e falou assim, bom, vou dar a notícia, deu a notícia que havia acontecido uma fatalidade, e o casal estava morto. Aí, para grande surpresa dele, a Suzane vira e fala assim, e agora o que, que eu faço? Onde que eu tenho que ir? Quais são as providências? Aí o policial fica assim surpreso com essa reação e de plano já pede uma preservação de local impecável, porque ele já suspeitou de alguma coisa. Nós estávamos no fundão da área do 25DP, que é Parelheiros, bastante longe, e recebemos a notícia que havia um casal morto dentro de casa. Então nós resolvemos fazer na volta, já era praticamente final do plantão, vamos atender esse local. E quando a gente nos deparamos na rua Zacaria de Góes, já estava a imprensa, né, postada na frente do imóvel, pela área, da residência. E pelo tipo da fachada, consegui prever que seria alguma coisa um pouco atípica. Eu cheguei no local por volta de umas 7h30, eu acreditei que até ao meio-dia estaria solucionado. Aí, com o decorrer dos fatos, acabei saindo de lá, então, de 5 horas da tarde. Era de manhã quando meu telefone tocou, o celular tocou avisando que havia ocorrido um crime de repercussão, que o engenheiro havia sido morto, um engenheiro de renome, uma psiquiatra havia sido encontrados mortos na área do Campo Belo, e que era para eu me deslocar até a base e em seguida ir para o local. Então, lá chegando, o que, que nós observamos assim de plano? Uma casa assim, alto padrão, muros altos, a fachada, a entrada de carro fechada. Aí passamos pelo jardim, onde havia essa, a placa que mora gente feliz ou uma família feliz. A porta de entrada da casa e a janela do escritório aberta. Entrando nessa residência, exceto o escritório que fica à frente, o restante da casa perfeitamente arrumado. Nesse momento, a gente já foi observando algumas coisas. A notícia que se tinha é que era um latrocínio, um roubo seguido de morte. Ocorre que somente dois cômodos estavam revirados. Havia carro na garagem. Então, quem estiver ali sabia o que estava fazendo e aonde procurar. O quarto do casal estava revirado. Havia uma arma no chão, do lado do Manfred. Do lado na cabeceira da Marisa havia um criado mudo e tinha uma jarra com um pouco de água e sem copo. Isso já chamou a atenção porque a jarra
fazia parte da casa. Quem subiu a jarra sabia onde ela se encontrava e não havia copo. Então, a probabilidade da vítima ter subido com a jarra para beber água durante a noite era pequena. E havia uma toalha também, que a vítima, a Marisa, foi colocar uma toalha na boca. E essa toalha também fazia parte do jogo de toalhas da casa, foi retirada do banheiro da suíte. E saco plástico foi também retirado da despensa da casa. Então, a pessoa que cometeu o crime, ou as pessoas que cometeram o crime, tinham noção do dia a dia, aonde estavam os objetos, como funcionava a casa. Aí, descendo a escada, fomos até a cozinha, a despensa, onde foi realmente constatado que aquele saco plástico era igual aos sacos plásticos utilizados na casa. E um detalhe que chamou a atenção foi a extrema organização, inclusive da despensa. Então, foi retirado o saco e deixado o restante em ordem. Então, foi uma coisa assim, mecânica. Quem fez era do ambiente. A investigação começa, a gente já no primeiro momento do atendimento do local. Quando a gente chega, já percebe que não há sinal de arrombamento, que a jarra faz parte da casa, que o saco plástico faz parte da casa. Aí a gente já iniciou. Aí depois, o que nós fizemos? Nós fomos ouvindo todos os vizinhos, frente, lado, fundos, para poder ir descartando a entrada na residência, local do crime, por qualquer outro lugar que não fosse a porta. O portão de entrada, sem sinal de violação. Cada perito tem o seu procedimento. O meu procedimento, vamos dizer, num tipo de local desse porte, eu costumo fazer uma vasculha primeiro em todo o imóvel, toda a área, para ver até por onde começar. Porque a gente chega, tem uma mensagem passada, no caso, via telefone, um casal morto. Eu não tenho maiores informações. Então, as outras informações vão sendo levantadas conforme o caso se desenrola. Então, onde eu dei uma passeada no pavimento térreo, fui no pavimento superior, dei uma olhada na área externa da edificação, a fim de ter uma noção do que fazer, do que eu iria enfrentar. A porta não havia sido arrombada. Não é um procedimento alguém que mora numa residência desse tipo e dormir sem que se tranque a porta, né? A Suzane narrou que ela esteve na casa com o Daniel, que ela entrou no interior, que ela foi pegar dinheiro porque eles iam para o motel. Tanto é que o Daniel, quando foi solicitado, ele tinha a nota fiscal do motel, que a gente brinca que era 0001, né? Porque acho que ninguém que vá para o motel vai pedir uma nota fiscal para poder apresentar depois. Olha, estive lá. Eles precisavam de duas pessoas, porque foi planejado golpear as vítimas, as duas, simultaneamente. Se agride um, o outro fatalmente iria acordar. Quem desferiu o golpe? Quem matou? Será que uma moça teria força suficiente para golpear com aquela violência? Será que havia uma terceira pessoa? Porque não resta dúvida sobre a vontade do agente, é o ânimos. Tem o ânimos necandi, que é vontade de matar. Então, pela localização dos golpes, pela força dos golpes que foram desferidos, a gente não tem dúvida nenhuma, o objetivo ali era matar, não era lesionar. Então, a sede da lesão, ela é muito importante. Quem desfere golpes na cabeça, quer matar. Então, não resta dúvida nenhuma que a intenção deles era produzir o evento morte. Então, mas embora tenha se perdido a arma do crime, tem N outros elementos que comprovam a participação deles. O local fala. Você precisa entender a língua que ele está falando. É um exemplo do Richthofen. Chega na cômoda, no quarto do casal, algumas gavetas abertas, algumas bijuterias
básicas jogadas no chão, tá? O closet, a parte onde tem os sapatos, que tinha um fundo falso do closet, estava aberto. Os quartos todos impecáveis. A casa é tão impecável que parecia que não era habitada. Não tinha nada fora do lugar, a casa inteira. O procedimento de um latrocida, ele tem uma forma de vasculha. Então, isso aí é analisado. Então, sabia já de cara, a pessoa que cometeu esse crime era íntimo da casa. Porque sabia onde procurar, sabia o que estava procurando. O mijo espalhar algumas joias pela casa, joias baratas que não foram levadas, está me dizendo que a pessoa que fez isso está se tentando simular um latrocínio. Se ele tivesse feito a situação, chega com uma arma de fogo, mata os dois deitado na cama e vai embora, ia complicar. O que chamou a atenção foi justamente aquelas atitudes no início. É você voltar lá no dia posterior ao crime, eles estarem na piscina, demorar para atender a porta, dando a aparência de uma comemoração. A falta de sentimento, de demonstrar um sentimento. Nós retornamos ao local do crime, ela entrar no quarto com um cigarro na mão, falando: aqui é o local do crime. Eu já me desfiz da cama, do colchão, porque estava sujo. Como se fosse uma guia de museu. Quando você está numa visita assim, dirigida, monitorada, que eles vão mostrando os pontos turísticos. Então, aqui é a dispensa da casa, os sacos foram retirados daqui. Eles estiveram no interior do imóvel em determinado horário. Eu dei uma previsão de tempo de morte, que nem a doutora Cíntia me questionou: pô, mas qual é o tempo de morte? Eu vou estimar entre 10 horas e meia-noite. Eles estiveram na casa por volta das 11 horas, das 23 horas. Como é que foi comprovado isso? Vigia da rua. Porque o vigia da rua, a guarita era próxima, e ele estava assistindo um jogo Corinthians e Flamengo. E o único carro que ele viu se movimentando na rua foi o carro dela. Entrando na casa e saindo aproximadamente uma meia hora após. E ele se recordou do horário justamente por conta do horário do jogo Corinthians e Flamengo. Ele falou que estava terminando o jogo e o jogo terminou por volta das 11 horas. Então, o tempo estimado de morte estava fechando com a posição do vigia. Cada vez que eles mexiam alguma coisa, tentando desviar a atenção da investigação, da perícia, para mim, era mais um elemento que aproximava familiares ou a empregada da cena do crime. Enquanto eu estava no local, eles estavam na equipe lá na divisão de homicídios, sendo ouvidos. E no caso, Suzane falou que entrou no interior do imóvel e saiu sem mexer em nada. Mas ela foi capaz de dizer, isso por telefone, o delegado conversando comigo, que ela tinha visto uma pasta onde o pai dela guardava, por exemplo, 5 mil dólares, 3.500 euros, 10 mil reais. Ela tinha a precisão da quantidade que se encontrava na mala. Aí ela falou: não, mas a mala está cortada. Aí tinha um corte na parte traseira da mala, um corte feito por uma faca de lâmina lisa, que eu só consegui ver que ela estava cortada quando eu mexi nessa pasta. Jamais alguém que não entrou e mexeu poderia me dar essa informação. A Suzane e o Daniel, eles foram vindo aqui todos os dias, conforme nós íamos nos deparando com as contradições, eles iam sendo chamados, sempre acompanhados da advogada e do membro do Ministério Público, que foi designado para acompanhar as investigações.
Aí o que que acontece? Ela falou que a chave, ela esqueceu no carro, que o carro foi para uma oficina, que tinha uma empregada que ameaçava, que tinha um desafeto não sei aonde. Aí o que que aconteceu? Nós fomos checando. Chegou uma hora que não podia ser ninguém senão eles. Aí o que aconteceu? Fechou que tinha que ser alguém da família com acesso à casa. Eles não tinham, assim, amizades que entrassem na casa. A empregada já tinha ido embora. Então, fechou neles, Suzane e Daniel. Aí o que acontece? São aqueles acasos da vida. O Christian, que até então nós não conhecíamos, vai numa loja de moto, compra uma Suzuki 1100 em dólar. E lá atrás, o que que a gente já sabia? Que foram subtraídos dólares e euros no suposto roubo. E o Christian vai à loja e compra a moto com notas de dólar, em nome de um terceiro. Porque ele não podia comprar o nome dele, pede para o amigo emprestar o nome e aparece com essa motocicleta. O lojista, naquela época todos estavam acompanhando assim pela televisão o desenrolar desse caso, deu a notícia para um policial. Olha, tem uma pessoa aqui comprando uma moto em dólar. Aí o Christian vem para cá, era a noite de uma quinta-feira, já estava fazendo, se não me engano, uma semana do fato. E nós estávamos já nos preparando para fazer uma cariação. Até então, entre Daniel, Suzane e o pai do Daniel. Porque havia umas contradições. E nós estávamos programando essa cariação para ocorrer no dia seguinte pela manhã. Diante da notícia que o Christian havia comprado uma moto em dólares, aí nós mudamos totalmente os planos, falamos, vamos trazer todo mundo agora. Aí eles foram colocados assim para conversar com equipes distintas, né? Fizemos a cariação, Daniel e Suzane sempre mantendo a historinha deles, não fomos no motel, não fomos no motel, não consumimos isso, sempre, não, estavam comemorando o aniversário dela que a gente não ia poder se ver no final de semana, aquela história deles com pequenos pontos de divergência. E o Christian, assim, ele foi interrogado, em separado, interrogado, não, assim, numa primeira entrevista, inquirido por um policial bem experiente, começa a conversar com o Christian, enquanto isso eu estou numa outra sala, já redigindo o pedido de prisão provisória, tudo porque havia indício de autoria. Aí ele entra na sala correndo e fala, acabou, ele confessou. Christian, ele não tinha como justificar os dólares. Ele falou que estava fazendo economia. Ele trabalhava, ele era músico, falava que esse daí era dólar que ele tinha ganhado da avó, que ele estava economizando. Aí nós começamos assim a conversar com ele, falando, filho, você é usuário. Porque ele admite ser usuário de maconha. Aliás, os três fizeram uso naquele dia. E, via de regra, quem está comprometido com alguma dependência não é uma pessoa que costuma guardar economias, ainda mais em dólar. Aí o que que acontece? Ele acabou não suportando a própria pressão do que ele fez, porque chegou um momento que ele falou, eu sabia que a casa ia cair. Quando eu apareci com essa moto, quando todo mundo viu o que estava acontecendo, meus amigos falaram. Aí ele narra que foi um crime planejado, que ele participou ativamente, que foi ele que golpeou a Marísia, e ele participou desse crime para ajudar o irmão, a quem ele devia um favor. Foi assim, praticamente simultâneo, tá? Um conta, o Daniel e a Suzane estavam em outras salas, o Andréas também, tá? Aí já conversa-se com os dois, eles admitem a prática do crime. A partir desse momento, nós já tínhamos aí mais do que a certeza. Aí era a confissão do crime mesmo. Aí o Christian conta, né, que eles
O crime foi planejado, eles entraram sim no carro da Suzane, quando o vigia viu. A Suzane subiu a escada, deu o sinal para a ação começar. Ele foi para o lado da cama da mãe, da Marísia. O irmão foi para o lado do Manfred. Golpearam, a Suzane foi buscar a jarra d'água. Aí ele jogou a água, a toalha, colocou a mão lá, assim, para sufocar a Marísia, enquanto o irmão matava o Manfred. E a Suzane havia pego o saco, colocado na ponta da escada, e aí a cena do crime foi montada. Após o crime haver sido cometido, Daniel, que conhecia um fundo falso de um guarda-roupa que havia lá, retirou uma arma, jogou na mão, no chão, próximo à mão do Manfred, para simular um latrocínio, reviraram o quarto, desceram, foram até o escritório, reviraram o escritório, pegaram os dólares e euros de uma pasta de couro, pegaram uma faca da cozinha, rasgaram a pasta e de lá subtraíram o dinheiro, se trocaram, botaram as coisas deles num saco de lixo, jogaram o saco de lixo numa avenida, foram pegar o Andréas lá na Red Play, na Long House, aí retornaram. Daniel, ele fala, porque o rosto dele estava marcado com umas bolinhas. E nós não estávamos conseguindo, assim, atinar qual é o instrumento de crime contundente que poderia causar aquele ferimento. Aí ele nos explicou que era o perfil do armário de aço. O Daniel era muito habilidoso. Ele praticava modelismo. O que ele fez? Pegou esses perfis, que aqui são assim, encaixou e recheou com a madeira, com aquela madeira, acho que é bálsamo, que é a madeira do aeromodelismo. E aí ele constrói esse instrumento de crime e esses perfis, eles têm os furinhos. São esses furos que ficaram gravados. Então, só o autor poderia nos dizer o que foi, porque o instrumento do crime não foi localizado. Nem as vestes, porque eles ensacaram e jogaram fora. Família sem emoção, sem sentimento, que elas não viviam. Não viviam no lado da convivência, do receber carinho, do dar carinho, talvez do ter prazer em estar ali dentro do convívio familiar. Era uma situação onde cada um tinha a sua vida, ela e o Andréas com muitas restrições e seguindo uma linha rígida de um patriarca, onde não era permitido errar. A gente vê, por um lado, eu me lembro quando eu era pequeno, a minha mãe brigava comigo para arrumar o meu armário. Eu não conseguia nunca deixar tudo ajeitadinho, mas era obrigado. Mas sempre lá parecia que tinha medida. Era tudo impecável. É um ambiente que parece, vamos dizer, a casa foi montada como se fosse um estúdio, onde todos os detalhes foram delicadamente tratados, mas ninguém habita ali, ninguém com emoção. Era uma família muito fechada. Assim, o Manfred trabalhava, a Marísia trabalhava, eles tinham uma vida social, mas mais restrita. E não eram assim, os vizinhos nos contaram que não era uma casa assim que havia muita festa, que faziam uso de churrasqueira, da piscina, nada disso. Eles eram mais fechados, mais reservados. Então era uma família mais reservada. Isso que a gente apurou. Agora, assim, o que acontecia ali dentro da residência, só eles. Os que se foram e ela, os que ficaram, né? A Suzane sempre se apresentou tranquila, sempre negando os fatos até o último momento. Então isso chamou a atenção, a própria postura dela. O que nós apuramos? Estudada, falava 3 idiomas, assim, nível universitário, instruída e fria. Como conceber para uma jovem que tem tudo,
cometer esse tipo de crime. Você tem de um lado a doença mental e tem do outro lado a normalidade mental. Da mesma forma que você tem a noite de um lado e o dia do outro. E entre a noite e o dia, você tem a aurora, que não é nem noite e nem dia. Na loucura é igual, você tem a loucura de um lado, a normalidade do outro, e nessa entre a loucura e a normalidade, você tem a zona fronteiriça, que é exatamente que a Suzane habita. Ela é uma fronteiriça, ela não é nem louca e nem normal, ela é fronteiriça. Um Daniel, de uma certa forma, arrependido, o Christian, um perdido, e uma geladeira. Uma pessoa que não consegue derramar uma lágrima. Ela vai no dia seguinte à piscina e, ao mesmo tempo, ao enterro dos pais. Ela é absolutamente egocentrada. No dia do julgamento, ela ficou absolutamente impassível em frente do júri, do juiz, das testemunhas, e apenas chorou quando ela soube que ela foi condenada a 40 anos ou 45 anos de pena. Então, quando a coisa pega nela, ela se manifesta. Quer dizer, ali estava sendo julgada a vida dela, estava sendo julgado a morte do pai, da mãe. Então, ela é uma pessoa que não é doente mental, que delira, que alucina, isso ela não é. Mas ela também não é normal. A deformidade dela está justamente no querer, no fazer e nos sentimentos. Daniel já é assim, ele já é mais simpático, mais caloroso, afetuoso. Então, o que a gente observa é que aí houve uma complementação, mas dava a impressão que a Suzane tinha uma ascendência sobre o Daniel. Isso ficou claro desde o início. Então, este poder de sedução faz com que ela consiga muitas coisas que ela não é capaz de fazer sozinha. Por exemplo, matar os pais é difícil, porque precisa de força. Então, ela urde um determinado tipo de plano para que aquele seu desejo dê certo. O namoro deles foi proibido até por causa da diferença de estudo, de classe social, tudo. Porque o Manfred, ele queria o melhor para a filha. Tanto que ela era uma moça viajada, estudada, e ele planejava que ela fosse concluir os estudos fora do país. E a família do Daniel não representava isso. Embora lá ela tivesse o afeto que talvez ela não encontrasse na casa dela. O Christian sabia que ia acontecer, que ele ia acabar preso por causa da repercussão. O Christian, assim, ele é mais, dos três, se é que pode falar, é o mais inocente. Tanto que é o primeiro, inclusive, que fala que o que aconteceu, porque ele já sabia que eles iam ser pegos. Disseram eles que foi por amor. Porque o que aconteceu? Um tempo antes, o Manfred e a Marisa viajaram. Ficaram dias fora, um mês fora. E o Daniel se mudou para lá. Aí eles viveram uma lua de mel antecipada. E como o Manfred não estava mais apoiando o namoro dos dois, inclusive tinha planos de mandar a Suzane estudar fora do país, eles começaram a tramar isso. Essas pessoas fronteiriças, elas parecem brilhantes em determinadas coisas, mas são absolutamente limitadas em outras. Tanto é que o plano que ela fez é um plano absolutamente pueril, daquela forma como ela faz, não é? Porque tudo foi uma simulação, porque eles mesmos depois vão nos dizer, após a confissão, que eles se prepararam assistindo um programa de televisão. Ela leva meias de nylon para não ter pelos. Usam luvas para não deixar impressões digitais, né? Isso aí tudo me leva, assim, alguém que via CSI. Porque se eu encontrasse impressão digital dela na casa, ela morava lá. O Daniel, os pais estavam viajando, ele ficou lá 30 dias morando na casa. E, eventualmente, o irmão deve ter ido alguma vez na casa. Então, o fato de ter impressão digital ou algum pelo não me inocentaria ou daria culpabilidade a nenhum dos três. Então eles tomaram aqueles cuidados que eles viam na televisão, em produção americana.
Então, eles cometeram esse crime após toda uma fase de preparo, embasados em seriado americano. Porque eles acharam de caprichar ao máximo para que fosse um crime sem suspeita. Fazendo pesquisas, nós percebemos que alguns autores de homicídio agem numa data próxima a algum significado. Parricídios não é matar pai, vem de parere. Parricídio vem de parere, de parir, ou seja, de ascendentes. Ou matar avós também são parricídios. Os parricídios, eles costumam com frequência acontecer perto de datas festivas ou datas importantes para o assassino, para o parricida. E nós temos o aniversário dela no dia 3 de novembro e um crime no dia 30 de outubro, de 30 para 31 de outubro. Então, muito provavelmente, há essa simbologia, sim, que era uma coisa que eles desejavam muito e planejaram, embora eles tenham falado, o Daniel tenha falado que a data foi escolhida ao acaso. Porque essas datas, elas têm a característica de estimular pulsões afetivas. Não como um presente, mas como a resolução de algum problema que precisava ser resolvido. Suzane sai, ela chega em casa um pouco mais cedo, tá, por causa do rodízio, vai à casa do Daniel, volta para casa, se não me engano, ela janta, aí ela sai novamente para encontrar o Daniel. Ele volta porque ela tem que buscar o Andréas. Espera esse momento que os pais vão para o quarto, que eles dormiam cedo. Aí deixam o Andréas na lan house, pegam o Christian, retornam, que é o momento que o vigia vê, entram na casa. Eles chegaram próximos da parte de baixo, ela subiu, acendeu a luz do corredor, não do quarto, a porta do quarto estava aberta, viu que os pais estavam dormindo, desceu e avisou para eles que podiam subir. A Marísia, ela tinha um saco plástico, uma toalha, um pano engranzado, socado na boca dela. A fratura comitiva, quer dizer, múltiplas fraturas na região do crânio, massa cefálica espirrada na guarda da cama, na parede. Ah, acho que ali foi a coisa foi mais violenta na mulher. O crânio da mãe estava mais destruído. Tinha exposição de massa encefálica, enquanto o do pai não tinha. O dedo da mão dela praticamente esmagado. O que você consegue começar a recompor a cena do crime? Ela estava com a mão na cabeça quando levou a pancada. Foi o que promoveu, provavelmente, um amortecimento na primeira lesão dela. A gente vê que teve um traumatismo na mão. Se foi para se defender, a primeira pancada não foi suficiente. E ela acordou e levou a segunda, pegou na mão dela, ou se ela já estava lá com a mão. Ou às vezes ela toma a pancada, põe a mão em cima, como você quando leva uma pancada na cabeça não faz assim? Aí ele dá a segunda. Então, foi dado várias lesões em seguidas com o taco que foi preparado. Então, por isso, uma fratura múltipla na região da cabeça. Então, pela orientação da guarda da cama, você consegue traçar linhas do espargimento desses espirros e você consegue, eles convergem com uma posição onde seria o centro das lesões. Então, você começa a recompor a posição que ela estava. Você começa a recompor a cena. Isso aí é ciência exata.
Após a agressão, Suzane forneceu os sacos de lixo para pegar os objetos para serem levados. Nesse momento, provavelmente o Christian socando um tecido na boca da Marísia, porque ela fazia esses sons para tentar acessar isso. A asfixia teve um componente, foi um componente acessório, digamos assim. Mas a causa básica, que era incompatível com a vida, o traumatismo cronoencefálico. Devido à forte pancada, a pessoa praticamente entra num coma. Num coma existe o relaxamento da língua e a pessoa ainda tem algumas formas de respiro. Com a língua relaxada, é como se a pessoa começasse a roncar. E isso aí, você fala, mas não morrem, entende? Mas já estariam em coma devido às lesões. E custaram alguns minutos, ou sei lá, algum tempo, até realmente a parada do coração, dos órgãos vitais. Então houve esse som. É um som, você imaginar você num silêncio, que acabou de espancar duas pessoas e elas continuam emitindo um som, eu acho que deve ser uma cena aterrorizante. Do Manfred, o que aconteceu? Depois, vendo com o laudo do IML, ele tinha uma costela quebrada. E a fratura do crânio era para trás. Então, consequentemente, ele estava deitado de lado, quando ele levou uma pancada na cabeça. Ele levou uma pancada muito forte na costela, que quebrou a costela, que foi dada depois pelo IML. Veja, às vezes acertar na cabeça é difícil, né? Na hora da adrenalina, você dá uma, duas, ou às vezes você acerta no travesseiro, no ombro, ou às vezes você pega no... Ele deve ter se mexido e você pega onde a área é maior para você acertar. E ele estava com o braço voltado para cima da cama, que é o sangue da Marísia que espirrou no braço dele. Então você consegue remontar toda a cena de como eles estavam deitados na cama. Ele, lateral esquerdo, voltado para a parte central da cama, ela deitada com a mão praticamente sobre a cabeça. Então você recompôs a cena que os dois estavam. A gente percebe que não foram os dois lados do rosto dos cadáveres que foram acometidos. Foi o lado direito dela e o lado direito dele. Provavelmente os dois estavam deitados em decúbito lateral, olhando para o mesmo lado, um atrás do outro. Tiveram chance de defesa? Não. Porque você... Qualquer chance de defesa, ele se movimentaria e não seria atingido na parte posterior do crânio. Ela, numa chance de defesa, ela não ficaria com a mão parada sobre a cabeça. Ela ia atirar para tentar se defender alguma coisa. Então eles foram pegos completamente de surpresa. É cruel. Tava dormindo, não tinham defesa nenhuma. Já é cruel para mim. Vítimas indefesas. Aí eles saem, fazem a bagunça no escritório, pega a pasta, que ela tinha ciência, que o pai dela guardava, vamos dizer, uma reserva para algumas emergências. E, então ele teria reais, euro e dólares numa pasta, que foi cortada. Aí eles trocam de roupa, lavam os bastões na piscina e saem da casa. Saem novamente, deixam o Christian num ponto, vão para o motel, saem do motel, pegam de novo o Andreas, levam o Andreas pela volta de ciclomotor e voltam para casa e acionam a polícia. É isso que eles fazem. Através da reconstituição, nós tivemos a corroboração do interrogatório. Por quê? Porque nessa reconstituição, assim, eles apontaram como que foi a colocação da toalha, do saco. Aí veio, casou isso com as fotografias que nós já tínhamos e com os ferimentos. Inclusive, a mão da Marísia machucada, que o Christian relata que a pancada foi na mão. Então, só quem desferiu os golpes
seria capaz de dizer, porque ninguém mais tinha conhecimento, a não ser eles. Nós não podemos nos esquecer que esse crime não tem testemunha, só tem eles. Quando nós vamos fazendo descarte, a gente tem que ver quem tem motivo para matar tal pessoa. Eles não tinham dívidas, eles não sofriam ameaça. Roubo ali não havia ocorrido, embora tivesse sido subtraído alguma coisa. Então a gente vai traçando sim o perfil da vítima. Quem poderia ser beneficiado pelaquela morte? Sem inimigos, nós estivemos no escritório da Marísia, então ela era uma psiquiatra de renome, mas não tinha ninguém lá do consultório tinha conhecimento que algum cliente, algum paciente tivesse assim, sofrendo algum distúrbio que pudesse causar esse crime. O Manfred também, tanto que a empresa Dersa designou um advogado para acompanhar também o caso, as investigações. Então, eles eram vítimas, assim, acima de suspeita. Não tinha o que se falar deles. Uma minúcia não coincide com a outra, então é necessário inventar uma mentira para que a mentira anterior tenha um significado. Mas daqui a uma hora você vai repetir a história e essa história não vai fechar de novo. Você inventa uma outra mentira. E a mentira ninguém grava. Você só vai gravar aquela mentira principal. O que os colocou no local foi o excesso de cuidado deles para não estarem no local. Justamente essa contradição. E o ato falho. Ato falho que é aquele que você tem aquela reação sempre e você acaba repetindo aquilo. O que acontece? Ela entrou com a chave dela e ela saiu com a chave dela. Isso foi o ato falho que mais chamou a atenção. Aí você junta isso, soma com a jarra e o saco de lixo, você fecha. A Suzane fala que ela que gostava dos pais. Ela até teve um momento que ela falou assim, ai, meu pai era muito fofo. Ela fala que a Marísia provava no início o relacionamento dela com o Daniel, que ela conheceu no Parque de Ibirapuera, que ele era praticante de modelismo, e depois passou a implicar com ele. E ela ficou sem entendê-la. Aí o que acontece? Eles começaram a tramar isso. A tramar essa morte para ficarem juntos.